Bom dia, gente. Mais um dia por aqui. Levantei hoje, resolvi gravar, né? Porque vocês viram que esse dia eu limpei a geladeira? Mas, gente, tá tudo suja de novo. Derramaram, não sei o que foi lá, tá colando. Vou ter que limpar de novo. Aí eu vou limpar a geladeira, trocar os paninhos e vou ter que ir no mercado. Aí eu vou tentar gravar alguma coisa ali no mercado pra vocês, que o mercado que eu vou hoje é mais tranquilo, mais calmo, porque os mercados tá muito som alto, muita gente, então tá difícil de gravar. Vou tentar gravar. Então, só vou comprar umas coisas mesmo, assim, o que tá faltando aqui em casa. Não vou comprar nada pra Natal, pra fim de ano, não. Porque isso aí vai ser comprado junto, porque a gente vai reunir a família. Aí vai comprar tudo junto. Aí eu não vou gravar, porque tem gente que não gosta de aparecer, tem gente que... né, e os mercados estão muito abafurados de gente, então não vou gravar. Aí vou tentar gravar hoje, vou tentar gravar lá no mercado, vou tentar mostrar aqui, gente, porque pra gravar assim, conversando, tá difícil. Porque a vizinha tá com parente, a minha mãe tá com parente, que é aqui no mesmo quintal que eu, minha irmã tá aqui, né? E eles não saem aqui de casa. Então é muito barulho, muita converseira e fica de fundo muito barulho, então tá difícil pra gravar. Então eu vou tentar, se eu não conseguir, gente, vocês me perdoem, porque tá difícil pra gravar conversando, né? Tem que ficar com a musiquinha, sempre com a musiquinha, porque não tá dando pra gravar sem conversando, a não ser bem cedinho, que aí tá esse silêncio, ó, e ainda tem carro de som na rua passando. Aqui tá bem movimentado por causa do fim do ano, então tá difícil. Ontem mesmo gravei vídeo, é sorveteiro passando na rua, é outro conversando e dá pra ver que tá um barulho bem forte por trás dos vídeos. Então eu peço que vocês desculpem, compartilhem esse vídeo, se inscrevam no canal e deixem seu like. Gente, compartilha aí com os amigos, vamos formar uma grande família. Gente, olha, esse brilhoso aí é um grude que derramaram, que eu não sei o que que é. Aí eu vou estar limpando aqui na porta também, ó, tá tudo, ó, tudo sujo, tudo sujo. Limpei aquele dia, gente. Aí eu vou limpar, tirar esse paninho por outro. Vamos lá, vamos à obra.
Vou passar vinagre, gente. Vou lá pegar o açaí. Você vai levar só paçoca? Gente, cheguei ali do mercado e eu tava mostrando pra vocês o que eu comprei. Não é compra de mês, eu comprei só algumas coisas que tava precisando. E eu vou estar mostrando aqui pra vocês, tá? Ó, eu comprei aqui coxa sobre coxa, coxinha da asa, comprei 2 kg. Comprei coxa sobre coxa sem osso. Comprei essa linguiça de frango que eu gosto, calabresa, ó. Manteiga, trigo leite. Requeijão cremoso do trigo leite, mussarela. Presunto. Comprei salsicha bem pouquinho, que aqui ainda tem. E comprei o leite fermentado desse aqui. De frios foi só isso aqui mesmo, gente, porque ainda tem ali na geladeira e mistura. A carne vermelha eu compro em outros lugares, não compro no mercado, não. Aqui a parte de biscoito, ó. Comprei 3 Triunfo dessa. Comprei 2 de leite, Mabel. Comprei a pipoca,
esse panetone, gotas de chocolate pro meu esposo, um amendoim japonês. Comprei 2 dessa leve aqui, ó, pra mim experimentar. 2 dessa leve. Comprei também esse pão aqui de aveia que eu falei pra vocês que eu como dele. E esse pé de moleque. Da parte de biscoito. É isso aqui. Agora aqui eu já comprei Hellmann's, ó. Firmeza, essa banha eu gosto. Palito de dente. Comprei 2 pó Melita. Comprei um pacote de arroz, um de feijão, farinha de aveia, açúcar, 2 kg de açúcar cristal, um desse aqui de miojo, que às vezes meu esposo quer comer à noite assim. Comprei uma farinha de mandioca, flocão de milho, que eu como. Comprei essa granola aqui, tapioca. Comprei 6 leite, desse aqui. E aqui de legumes eu comprei só o repolho, porque eu tenho. Comprei, gente, a moto fazendo barulho na rua. Falando pra vocês que aqui tá um barulho nessa cidade, fim de ano. Cebola eu gosto dessa pequenininha, que você já usa uma. Aqui alho eu tenho também, comprei só um pouquinho. Aí a parte de produto de limpeza, eu comprei só essa daqui do Sorriso, que tem mais ali. Escova que meu esposo tava precisando. 2 personal desse, que tem também. Eu só repus o que tava precisando, porque aqui em casa tem bastante coisa. Comprei mais um Ariel, tenho aqui. 2 detergentes, Minuano, um creme de cabelo e comprei esse Cif aqui pra experimentar, que eu nunca tinha comprado. Então, de produto de limpeza também foi só isso, porque eu tenho aqui em casa. Eu tenho tudo, eu só tô repondo o que tava faltando, porque eu tenho de tudo aqui. Tudo que não tem aqui, tenho mais feijão, tenho mais arroz. Então, eu só repus o que tava faltando. E mistura eu compro no mercado só frango. As outras coisas eu compro no açougue, no mercadinho, onde a carne é melhor. E essa foi as coisas que tava faltando aqui em casa. Foi o que eu comprei esse mês, porque o resto eu tinha. Gente, e mais um dia mostrei pra vocês o que deu. Espero que vocês tenham gostado de ter passado esse dia comigo. Se inscreva no canal se não é inscrito, deixe seu like e compartilhe esse vídeo com os amigos. Até mais, paz do Senhor.